Fala aí pessoal, hoje são 8 de novembro de 2017, tô mostrando aqui ó, a fruta amarela que é uma cabeludinha. Eu já fiz um vídeo dela em março, quando ela tava só na flor. Agora, no mês de novembro, ela tá madura. Você pode ver que o ciclo dela é bem longo, ela demora a se formar a fruta. Pode ver, ó. Aqui é um pé bem grande, ó. Carrega bastante, ó. Você pode ver que no chão um monte de fruta que tem, ó. Mostrando aqui, ó. Pode ver que dá uma árvore grande. Ele vai bem na sombra. Aqui, ó, por cima tem um pinheiro. Tem um pé de palmito dendê, ó. Mas... Pode ver, ó. Aqui tem outro pé também, ó. Também tá na sombra, ó, debaixo do pé de manga. Pode ver que ele produz na sombra. Pode ver o porte dele que é bem grande também, ó, dá uns 4 metros de altura. Você pode ver o chão, o tanto de fruta, ó, que já caiu, ó. Vamos dar uma volta aqui no pé, ó, pra vocês verem aqui como é que tá. É isso aí, pessoal. Só mostrando mesmo. Fruta amarela. Valeu. Até o próximo.